São Paulo, tava acabando um show lá em São Paulo, e o pessoal começou a me marcar no Instagram. Essa internet é uma coisa fora do comum. Ela tanto ajuda como atrapalha. Você usando ela por bem, ela dá certo. E começaram a fazer hashtag Xand Avião, canta, Skema 10. Mandar um abraço especial para a galera do Skema 10. Eu nem conheço o cantor, nem conheço a banda, isso aqui é... E começaram a me marcar, e eu ouvi a música e fiquei apaixonado. E não sabia, essa música é do meu amigo Aviões. A letra dele, a música dele. Mas estourou com o Skema 10. É? Fazer o que, Matão? Hein? Fala, papai, o que você... Parou, parou. Só guitarra, vai, só guitarra. Qual solo de você, vai? Toda de televisão, não é você. Eu sou teu e basta. Fica por qualquer parte. Chega, vai. Olha que fala, papai, o que você quer? Olha que fala, papai, o que você quer? Cheguei em casa, tá cheirosa. Só praticando visão, só tem mandar em você.